Passageiros com destino a Picos, embarque no portão 2. E mudando aí de assunto, galera, são exatamente aí 22 horas e 10 minutos, estamos aqui na estrada, aqui na BR, estamos aqui a caminho de Porto Alegre, nossa primeira parada, né, antes
Maringá, vamos.
fazer a contramão aqui de novo. A sorte que dá tempo de esperar. Senão, filho, na estrada, todo cuidado a pouco, galera. Fica a dica aí pra vocês.